É melhor falar pro seu amigo com problemas mentais não vir mais aqui. O produz? Por quê? O coach falou que ele é encrenqueiro. <laughs> não é encrenqueiro. Já o coach, por outro lado, abre a porta para ele, por favor. Pai, o coach vai chegar a qualquer minuto. E daí? Eu não tô nem aí para ele. Tá. Então não demora. Oi. Oi. São pra mim? São sim. Ah. Valeu. Tudo bem. Eu peguei no departamento de flores. Hum. Tem outras plantas lá também. Hum, eu vou pôr na água. Tá bom. É, ele é um encrenqueiro. Hum.